Último desejo. Nosso amor, que eu não esqueço, e que teve o seu começo numa festa de São João, morre hoje, sem foguete, sem retrato e sem bilhete, sem luar, sem violão. Perto de você, me calo. Tudo penso e nada falo. Tenho medo de chorar. Nunca mais quero seu beijo, mas meu último desejo você não pode negar. Se alguma pessoa amiga pedir que você lhe diga se você me quer ou não, diga que você me adora, que você lamenta e chora a nossa separação. As pessoas que eu detesto, diga sempre que eu não presto, que meu lar é o botequim, que eu arruinei sua vida, que eu não mereço a comida que você pagou para mim. Último desejo. Composição de Noel Rosa e Vadico. Para quem ainda não sabe, Noel de Medeiros Rosa foi um cantor, sambista, compositor, bandolinista, violinista brasileiro e um dos maiores e mais importantes artistas da música no Brasil. Nascido em 11 de dezembro de 1910, no Rio de Janeiro, RJ, e falecido em 4 de maio de 1937, também no Rio de Janeiro, RJ. Oswaldo Goliano, mais conhecido como Vadico, foi um compositor e pianista brasileiro, nascido no dia 24 de junho de 1910, em São Paulo, SP, e falecido em 11 de junho de 1962, no Rio de Janeiro, RJ. Nosso amor que eu não esqueço e que teve o seu começo numa festa de São João, morre hoje. Sem foguete, sem retrato e sem bilhete, sem luar, sem violão. Perto de você, me calo, tudo penso e nada falo. Tenho medo de chorar. Nunca mais quero seu beijo, mas meu último desejo você não pode negar. Se alguma pessoa amiga, pedir que você lhe diga se você me quer ou não. Diga que você me adora, que você lamenta e chora a nossa separação. As pessoas que eu detesto, diga sempre que eu não presto, que meu lar é o botequim, que eu arruinei sua vida, que eu não mereço a comida
que você pagou pra mim. Gosta também dessa canção? Então curta, comente, compartilhe, se inscreva neste canal Jorge Lula Barreto e ative o sininho para receber as notificações. Dois vídeos novos curtos todos os dias, um pela manhã e outro à tarde. Música, literatura, espiritualidade, política, teatro, cinema, humor, amor, sexualidade, tudo junto e misturado, como a própria vida. Obrigado pela força. Dê o like para gerar engajamento. Renda básica universal já. O dinheiro não é dos governos, é do povo que paga imposto em tudo que consome.